Olá, queridos alunos da EJA, sejam bem-vindos a mais uma aula. Eu sou a professora Laís e estou aqui para acompanhar vocês em mais uma jornada pela aprendizagem. E aí, eu espero que vocês estejam bem, que estejam se cuidando e que já estejam com seu material e com tudo pronto aí no seu cantinho de estudo. Se já está tudo pronto, vamos lá que a nossa aula já vai começar. Então, nossa aula hoje vai ser de língua portuguesa e é recomendada para o estágio 3. Se você é dessa turma, seja bem-vindo. Se você não é, também seja bem-vindo, porque aqui sempre tem um espaço para quem queira aprender. E a nossa mensagem de hoje, nossa reflexão, vai ser trazida por uma pessoa que foi bastante importante na história do esporte brasileiro, né? Ayrton Senna. E ele diz para nós assim: no que diz respeito ao empenho, ao compromisso, ao esforço e à dedicação, não existe meio termo. Ou você faz a coisa bem feita ou não faz. E uma frase dessa vindo de uma pessoa que foi campeão, mais de uma vez, eu acredito, campeão da Fórmula 1, né, no esporte que ele se dedicava a fazer, para nós faz todo sentido, não é? Então, ele não só fala que se deve fazer bem feito, que tem que dar o seu melhor, mas ele também praticava isso. Então, nós tiramos de lição que realmente nós devemos fazer bem feito tudo aquilo que nós nos propomos a fazer, seja nos estudos, seja na nossa vida, seja na nossa casa, não é? Se eu vou, por exemplo, vou lavar os pratos, eu tenho que fazer aquilo bem feito. Se eu vou ajudar minha mãe a limpar a casa, a fazer a comida, eu vou fazer aquilo bem feito. Se eu estou no meu trabalho, não é? Eu estou ali sendo pago para fazer aquilo, estou me dispondo a fazer aquilo, ou ajudando alguém, ou estudando, tudo aquilo que eu vou fazer, eu posso fazer bem feito, de acordo com o melhor que eu posso fazer. É isso que nós estamos refletindo aqui hoje, né? Pensando sobre isso. E aí, será que eu e você temos pensado nisso, em oferecer o melhor que nós podemos fazer, não é? Para fazer aquilo bem feito? Ou será que a gente faz: ah, não, eu posso fazer assim, de qualquer jeito, ou faz da forma que dá, assim, sem oferecer, sem fazer da melhor forma que nós podemos. Então, nós vamos ficar aqui com esse pensamento, né? Pensa aí na sua vida, na sua realidade. Será que você, às vezes, poderia ter ido para aula, mas ficou com preguiça em casa? Ou você podia assistir às suas aulas, fazer sua atividade, mas não quis, né? Porque a professora, a PRO não pediu para fazer isso, e aí você não fez bem feito, né? A PRO pediu para fazer um texto e você já pergunta: quantas linhas? Já pensando no mínimo que tem de fazer e não no máximo. É sobre isso que essa frase vem tratando, né? Mas vamos então para a nossa aula de hoje, porque nós estamos aqui então para fazer a nossa aula ser bem feita, não é? Você aí assistindo, anotando o que é importante, e eu aqui oferecendo para você o conhecimento, as pesquisas que eu trouxe e as explicações daquilo que pode gerar dúvidas. Primeiro, nós vamos começar com as perguntinhas iniciais que fazem a gente pensar sobre o assunto do dia. Primeiro, você gosta de escrever? Quando tem atividade que é para escrever texto, para escrever um poema, fazer uma descrição, você gosta de escrever? Ou no seu dia a dia, quando você tem que mandar uma mensagem, você prefere mandar uma mensagem escrita ou só mandar áudio? Fica aí a pergunta. Nas atividades de produção textual, quando realmente tem que escrever um texto,
Tem que fazer um poema, contar uma história, uma descrição, uma notícia. Você consegue deixar o seu texto organizado? Que a pró pega assim o texto e fala: olha, que legal, consegui ler esse texto. Que qualquer pessoa pega esse texto e consegue ler? Ou será que ele fica desorganizado? Você não consegue organizar bem suas ideias no papel? Existem algumas regras básicas que nós podemos seguir para deixar os nossos textos harmônicos e mais fáceis de entender. Você sabia? Nós vamos aprender mais sobre isso hoje. Para começar, na vida de todo estudante, surgem situações de produção textual, né? Às vezes fazer uma redação, muitas vezes pede para contar uma história, ou uma história da sua vida, ou inventar uma história, uma fábula, uma narrativa, uma crônica, e aí você vai ter que fazer aquela atividade. Mas às vezes pode acontecer de ficarem cheios de dúvidas. Como é que começa? É letra maiúscula ou minúscula? Onde é que eu escrevo? Precisa botar título? Onde é que vai fazer? Às vezes você tem até uma boa ideia, né? Você já está com o texto ali na sua cabeça. Mas na hora de colocar no papel, você coloca tudo assim, de uma forma meio aleatória, assim, orgânica, né? Mas não organizada. Além de ter boas ideias, é importante saber como organizá-las no papel, para que a pessoa que vai ler ou corrigir tenha facilidade em entender o que você quer dizer. Porque não adianta você ter as boas ideias, né? Você pensa ali, você olha, tive a ideia de uma história muito legal, que tem começo, meio e fim, tem uma reviravolta na história, aparece um personagem assim que tem poderes. Ok, aí você vai lá e escreve tudo, mas não usa a pontuação correta, não coloca suas ideias, não divide em parágrafos, e aí fica complicado para quem vai ler. E aí a sua história às vezes até é boa, já aconteceu isso comigo, corrigindo provas. A história é até boa, mas a escrita estava tão desorganizada que eu não podia dar uma nota muito boa. Por quê? Outros alunos aplicavam as regras de escrita melhor, faltou aplicar as ideias de escrita. Então, eu não posso dar uma nota excelente para um texto que não está organizado. Mas por isso que é interessante também cuidar da forma como você apresenta o texto ao leitor. Porque venhamos e convenhamos, bagunça não é interessante em nenhum lugar, nem no texto escrito. Quando você olha um texto que está assim arrumadinho, né, dividido em parágrafos, suas partes ali, você olha e você já vê uma organização, dá até vontade de você ler. Mas quando você vê um texto desorganizado, não dá vontade de ler. Quando você começa, você não quer terminar. Imagina você ver um parágrafo enorme, está lá escrito toda a história. Muitas vezes eu já peguei isso, toda a história é um parágrafo enorme. E aí você não sabe onde é o começo, o meio e o fim. Então, tudo isso são critérios que você pode ir seguindo para tornar o seu texto harmônico. Mas se você fazer essas coisas, não se preocupe, porque agora vão vir umas dicas que você pode utilizar a partir de agora para deixar o seu texto mais interessante, mais bem apresentado para quando você for entregar alguém, né, para outra pessoa ler. Primeiro, fique atento à legibilidade das palavras. O que é isso? É que a palavra deve ser legível. Nem todo mundo tem uma letra linda. E tudo bem. A caligrafia não precisa ser necessariamente maravilhosa. Porém, ela com certeza deve ser legível. O que é legível é que qualquer pessoa que pegar aquele texto pode conseguir ler.
E aí, essa imagem retirada da internet mostra aqui, né, um texto. Será que você consegue ler aqui o que está escrito nesse texto? Pode ser que a ideia que está aí nesse texto pode ser ideias maravilhosas. Mas se eu não conseguir entender, como é que eu vou saber se a ideia é boa? Entendeu? Como é que nós vamos corrigir um texto, nós professores ou corretores, vamos corrigir um texto se a gente nem entende o que está escrito? Então você precisa estar atento à legibilidade. E aí, se você tem esse problema, né? Você escreve as coisas, as pessoas não entendem o que está escrito, é bom ficar atento e trabalhar nessa característica de realmente melhorar as suas letras. Você precisa fazer, então, aí, bem feito. Olha aí, a mensagem inicial tem tudo a ver com o nosso texto, né? Com nossa atividade de hoje, nossa aula. Você precisa deixar o seu texto bem feito para que ele seja fácil da pessoa ler, para que ele seja fácil da pessoa corrigir e você se saia melhor nessa atividade aí de escrita. Então, a primeira coisa que tem que ser é legível. Por favor. Se não for legível, não tem como corrigir, não tem como saber o que está escrito ali. Inicie as frases com letra maiúscula. Esta é uma regra básica, básica, muito básica, que deve ser lembrada. Além dos nomes próprios, a letra maiúscula deve ser usada no início de frases e após o uso de pontuação. Vou começar uma frase, letra maiúscula. Terminei a frase, botei o pontinho. Vou começar outra frase, letra maiúscula de novo. Entendeu? Então, sempre a gente vai usar. E aqui do lado tem as letras maiúsculas para vocês se lembrarem como são elas. É, são essas daqui. E aqui nós temos um exemplo também. Por exemplo, na frase, olha, o café está quente. Então, o O está com letra maiúscula. Ele normalmente não é escrito assim, mas, como está no início da frase, assim como em bom dia, qual é o seu nome, a primeira letra tem que estar maiúscula, ok? Essa é uma regra básica. E você, por favor, tome cuidado com isso, porque quando você esquece de fazer isso várias vezes, a sua professora, o seu professor fica com cabelo branco. Olha só, eu já estou cheia de cabelo branco porque meus alunos esquecem de colocar a letra maiúscula. A culpa é deles. Não é porque a idade está passando, é porque eles esquecem de colocar a letra maiúscula. Automaticamente o cabelo da prof fica branco. Brincadeira. Mas, por favor, não esqueça, porque é uma regra básica de escrita. Muita gente em concursos, vestibulares, aí perde toda a sua redação porque esqueceu de colocar isso, porque é uma regra básica do básico do básico. Se a pessoa não sabe fazer isso, como é que as ideias que estão ali no seu texto vão ser ideias interessantes de serem corrigidas? Não é? Respeite as margens. É muito comum que as pessoas deixem espaços no final da linha para não quebrar as palavras. Ou seja, você vai escrevendo, vê que não tem espaço para colocar ali aquela palavra. E aí, ao invés de você dividir as palavras, como a gente já ensinou aqui, em separação de sílabas, você não divide a palavra, você coloca a palavra inteira lá embaixo. E aí fica aquele espação lá no final do texto. Quando você não faz isso, pode passar a impressão de que você não sabe. E se for em uma prova para um trabalho, num concurso, vestibular ou Enem, né, que vocês podem fazer futuramente, a pessoa acaba perdendo ponto, o candidato acaba perdendo pontos. Por isso, porque simplesmente está dizendo assim, eu não sei nem separar sílabas. Porque a separação de sílabas é algo também muito básico. E lembrando que no começo,
de um parágrafo, tem que deixar aquele espacinho para começar a escrever o texto. Mas nós vamos ver isso na próxima dica. Então, você vai respeitar os limites ali da linha e da folha. Chegou no final, divide a palavra e termina escrevendo embaixo. Se você tem dúvidas, você pode procurar a nossa aula sobre separação de sílabas, que está aí no Separando as Sílabas. É esse o nome da aula. Está aí na playlist do nosso canal. Padronize o recuo do parágrafo. É isso aí. A marca de parágrafo é fundamental e necessária para uma divisão organizada da redação e, consequentemente, para a estética textual. Porém, é fundamental que você se atente à padronização do recuo. Ou seja, esse recuo é aquele espacinho que você deixa no começo da linha, né? Você deixa um espacinho em branco e só depois que você começa a escrever, porque é ali que começa o seu parágrafo. Né? Alguns chamam de margem, espaço de parágrafo, recuo de parágrafo, marca de parágrafo. O nome não importa, mas o que você precisa saber é que é importante deixar esse espaço para você começar. É uma regra também fundamental. E que elas têm que ter sempre o mesmo tamanho. Quando a gente está ensinando, né, as pessoas a escreverem o texto, a gente ensina a colocar o dedo assim na folha e marcar um pontinho ali para, a partir daquele espaço, começar a escrever na folha. Mas isso é só na primeira linha, viu, gente? Não é todo o texto ali, não. Só a primeira linha do parágrafo. Você continua na linha seguinte, escrevendo a partir do canto da linha. Mas aí, a gente faz isso porque a medida do dedo da pessoa, então, vai ser um padrão, vai ser sempre aquela mesma medida que vai ser utilizada ali no texto. Se você recuou 2 centímetros no segundo parágrafo, não recue 3 centímetros no próximo. Mantenha a mesma distância para harmonizar a formatação do texto. Quer dizer que você vai precisar levar uma régua para fazer o texto? Não. Mas você precisa ter ali uma padronização, né? Uma coisa assim que fique pelo menos próximo e que mostre que você está com o texto organizado. Não salte linhas. Olha só. Além de gastar espaços pulando linhas, isso irá comprometer a estrutura da redação. Por isso, marcar o parágrafo é mais do que suficiente. Você não precisa e nem deve saltar linhas de um parágrafo para o outro, e nem depois do título. Então, aqui nós temos, por exemplo, olha um exemplo, né? Dentro do texto a pessoa acertou e fez aqui o conteúdo do texto, né? Não foi corrigido, não é? Mas eu quero que você olhe somente que a pessoa fez os outros parágrafos e não pulou as linhas. Aqui está escrito da forma correta. Terminou o parágrafo aqui, continua na linha seguinte. Olha, dá o espaço e continua na linha seguinte. É isso que precisa ser feito, porque pular espaço dentro da linha só vai marcar, só vai gastar tempo, ou melhor, gastar espaço. E aí também você não precisa fazer isso no título. Isso quando é uma redação de concurso, uma redação de vestibular. Quando a gente está fazendo texto no caderno, no seu exercício, o seu professor vai te indicar que você pule a linha do título para iniciar o texto, sim. Aí é uma
é uma situação específica para concursos e vestibulares, que você no título. Mas no corpo do texto, realmente você nunca deve saltar linhas. Evite ao máximo rasurar. Apesar de ser permitido rasurar na redação, ou seja, né, riscar, você escreveu uma palavra errada, você risca. Você passa um traço em cima e depois continua escrevendo o que era para ser o certo, como a gente está vendo aí na imagem. Também não precisa sair riscando para deixar tudo borrado, não. Você passa um tracinho em cima e depois você continua escrevendo o que era o certo que devia estar ali. É possível fazer isso, mas o ideal é você fazer antes um rascunho e depois passar a limpo. Mas se mesmo na hora de passar a limpo você acabar escrevendo alguma coisa errada, você não risca o texto todo, não tem como, não pede outra folha, não. Você passa um tracinho, como está sendo ali, e continua escrevendo o correto, ok? Então, apesar de ser permitido rasurar na redação, não é bom que o texto tenha muitas correções, como esse aqui. Isso irá demonstrar falta de cuidado com a produção, logo quando o corretor bater o olho em sua redação. Imagina se fosse você que fosse corrigir, pegar um texto cheio de traços, todo riscado. Todo riscado. É quando a pessoa pega um texto para corrigir, um texto desse, dificulta um pouco a leitura, porque você lê ali e tem que parar onde está riscado, aí passa para outro espaço. Então, não é interessante deixar ele todo riscado. Então, você tem que ter bastante atenção, bastante cuidado. Você faz um rascunho. No rascunho, você pode riscar, você pode fazer tudo. É a primeira vez que você vai colocar ali suas ideias no papel. E aí, depois você passa limpo. É muito importante, atenção agora, é muito importante que você, estudante aí do estágio 3, que pode estar começando a sua caminhada aí na escrita, né? Fazendo escrita de textos, contando histórias, escrevendo algumas produções, que a produção textual nunca acontece de uma vez só. Sempre você vai precisar escrever a primeira versão, vai ler para você mesmo, corrigir o que precisa ser corrigido, ou você mesmo, ou o professor, ou um colega, né? Porque às vezes a gente pode trocar o texto um com o outro e o colega vai ali dizer o que é que precisa ser melhorado. Então, sempre vai precisar de uma correção e você refazer aquele texto. Isso aí não é porque você não escreve bem, porque está tudo errado, não presta o seu texto, não é nada disso. Isso aí é um processo normal, é uma situação normal no processo de escrita. Os grandes escritores, por exemplo, que escrevem livros, fazem isso também. O seu livro didático que você pega para estudar, né? O livro didático do seu filho também passou por esse processo. Ele foi escrito, foi revisado, foi corrigido, aí depois passa outra pessoa para editar, aí corrige novamente. Tem que ver se está tudo ok, se está tudo certo do jeito que deveria estar. E às vezes, mesmo depois de várias correções, aquilo ainda deixa passar alguns erros. Então, por isso que é normal você fazer a escrita e a reescrita, você corrigir aquilo que precisa melhorar. Então, quando você for fazer qualquer atividade de produção textual, você já vai sabendo que precisa fazer a primeira versão e, no mínimo, mais uma que você vai passar a limpo. Não dê espaçamentos exagerados entre as palavras. Ou seja, você escreve normalmente. Não escrevendo uma palavra no começo da linha, outra no meio, outra no final. Você vai escrevendo à medida que
vai tendo espaço ali no, na linha. Espaçar demais as palavras no texto passa a impressão de que você está tentando ocupar linhas, mas sem muito conteúdo a acrescentar. A mesma coisa acontece quando a pessoa começa a escrever o texto com a letra grande. Isso a pessoa não tem, o aluno, né, não tem a letra grande, mas para fazer o texto ele coloca a letra grande, que é para ocupar a linha. A pessoa, porque o professor pediu 20 linhas, eu faço com a letra grande. O professor sabe que a sua letra não é daquele tamanho e provavelmente você vai acabar perdendo ponto por causa daquilo. É melhor você escrever tudo o que você sabe sobre o assunto, fazer bem feito, como foi falado no início da aula, é dar o seu melhor. Então, se é para escrever sobre a dengue, eu vou colocar tudo o que eu sei sobre a dengue. O que passou na televisão, quais foram os casos, como é a prevenção, qual é o mosquito, tudo o que eu sei sobre a dengue, eu coloco ali no meu texto, né? Coloco no rascunho e depois vou organizando as minhas ideias e, por último, passo a limpo. Então, exagerar o tamanho da sua letra e colocar muitos espaços não vai adiantar. E por último, escolha uma caneta adequada ao seu estilo de escrita. Você tem liberdade de escolher entre a de ponta fina ou de ponta grossa. Existem vários estilos de caneta ou lápis, se for permitido aí na atividade ou na sua escola fazer o texto de lápis. Eu, por exemplo, prefiro escrever com lápis ou com grafite e depois passar a limpo. E aí, mas caso você esteja fazendo alguma prova de concurso, de vestibular ou Enem, é necessário ficar atento às regras de participação, porque alguns pedem uma cor de caneta específica para fazer aquela prova. E aí, se você fizer com outra cor, você pode ser desclassificado. Então, é bom ficar atento às regras. Agora é com você. Hoje, você conheceu algumas regras básicas de escrita que podem ajudar na hora de escrever os seus textos de forma mais organizada. Para fixar esse conhecimento, exercite a escrita de textos, fazendo a reescrita e a correção do que precisa melhorar. Porque você agora já sabe que isso é normal, faz parte do processo de escrita, tá certo? Então, gente, essas foram as dicas que você pode usar para melhorar os seus textos. Espero que você tenha gostado, que você possa colocar em prática. Um abraço para você, fica com Deus e até a próxima aula. Tchau, tchau!